Estamos de volta com o Esporte Espetacular e vamos falar do seguinte, o futebol brasileiro sempre foi farto em craques e também em apelidos curiosos. Muito curiosos, por exemplo, Renato Pé Murcho, que aliás é um apelido injusto pra caramba. Jogava muito ele, um meio atacante, jogou no Guarani, no São Paulo, no Atlético Mineiro. Tem Copa do Mundo no currículo e ele é o personagem de hoje do quadro Artilheiros do Domingo. Renato, chamado de Pé Murcho, enchia as redes do Fantástico nos gols da rodada. Acabava sendo uma motivação maior para a gente nos jogos de final de semana, e isso ajudava muito até na carreira da gente, porque você ficaria conhecido muito bem, né, no Brasil. Renato desvio de cabeça! Conhecido e reconhecido no Guarani, no São Paulo, no Atlético Mineiro, na seleção, nos Artilheiros do Domingo. Renato era chamado de Pé Murcho porque olhava para o campo e enxergava uma pista de atletismo. Cruzava a linha de chegada, no caso dele, a grande área, exausto. A diferença é que o corredor não precisa chutar a bola. E o Guarani tomando a posse de bola, olha o lançamento em profundidade, Beto Fuscão tem dificuldade. Na minha carreira no clube do Guarani, eu fazia muita jogada de velocidade, só que a gente era novo, não controlava a respiração. E na hora de você chegar a fazer o gol, você não tem a força nas pernas. Já observadores não faltaram. Durante preparação da seleção brasileira para a Copa de 82, de um mestre e de um amigo. É que eu acho que com 10, 15 dias não há necessidade de escalar um time. Para vocês talvez faça falta, para mim não. No treinamento, né, o Tele Santana pegava muito no pé da gente. Eu chutei meio mascado, a bola foi devagar. E o Juninho brincou, né, do Pé Murcho. E nós ficamos vendo Sócrates chutar, Zico chutar. E o Renato errou uma, duas, três vezes. Foi um apelido que surgiu por um fato de treinamento. Só que sem nenhuma pretensão de trazer uma pecha pro Renato. Que bola, é meio gol, bateu pro gol. Gol! Antes da seleção, Renato já era campeão brasileiro. Ele fez parte e gols no timaço do Guarani de 78. Então, boa chance pra equipe do Guarani, ela calma! Gol! Renato Pé Murcho marcou bastante os artilheiros do domingo, com dois estilos. Renato fazia os próprios gols, como este, pelo São Paulo contra o Corinthians. Um gol de alta categoria de um jogador que a cada dia se firma mais. Foi, portanto, de Renato o gol mais bonito dessa rodada. E também fazia de tudo para os companheiros marcarem. A jogada de Renato realmente é da maior categoria. Os cortes seguidos do zagueiro são mais uma prova da técnica do jogador brasileiro. E a visão no passe para trás foi notável. A complementação da obra-prima ficou por conta do chute forte, preciso, de Elvio. O gol mais bonito da rodada tem dois autores. Elvio, que marcou o gol, e Renato, que construiu o gol. Com a camisa do São Paulo, Renato fez 100 gols. E foi bicampeão paulista em 80 e 81. O futebol arte do Pé Murcho levou Renato do meio-campo para o ataque, puxado pelo técnico Tele Santana, no Atlético Mineiro. Aí ele me chamou no treinamento e ia me colocar para jogar de centroavante. Você vai ser meu atacante lá na frente. O centroavante Renato conquistou com Tele Santana o título mineiro de 88. Com a camisa 9, Renato ainda foi bi em 89. Hoje Renato está de volta ao passado, ao Guarani, onde tudo começou. Trabalha nas categorias de base, garimpando esperanças e, quem sabe, novos Pé Murchos.